Aí a fogueira de Santo Antônio, para que vocês vejam como está, ó. Pegando fogo. Olha. Estamos aqui, ó. O menino soltando bombinha. Aí. Nós aqui estamos, aqui, ó. Na fogueira de Santo Antônio, o santo casamenteiro, segundo os católicos, né? Para que vocês vejam a fogueira de Santo Antônio. Com muita alegria, com muito amor. Agradecendo a Deus pela vida, né? Agradecendo a Deus pela certeza de um mundo melhor. Nós estamos aqui, né? Vivendo esse momento especial, né? Dia dos namorados, de tantas emoções, apesar de tantas coisas ruins nesse mundo, mas vamos esquecer as coisas ruins, só pensar nas coisas boas, agradecendo a Deus pela vida. Então, um abraço a Rosa Belarmino, um abraço a Dona Gessine Maceió, um abraço também para Marco Torre, em Canhotinho, para Gessina, para Prazeres lá em Maceió, um abraço para as pessoas lá de... como é o nome da cidade, meu Deus? Palmares, né? Seu Hernandes, um abraço, seu Hernandes, aí em Palmares. Tá aí a fogueira do Santo Antônio, segundo os católicos aí, pegando para você ver. Aquele abraço, estamos nós aqui nesse sítio Aliança. Se inscreva no canal Chiquinho Aliança do YouTube. Estamos nós na fogueira de Santo Antônio. É dia dos namorados, dia de festa, dia de alegria. Muito milho, muita canjica, pamonha, de tudo tem. E a gente comemorando, agradecendo a Deus por tudo, né? Só temos a agradecer. Um abraço a todos de São Paulo, também de Tupi. E nós estamos por aqui, né? Vivendo esse momento tão especial. Momento de alegria, né? Só temos a agradecer a Deus pela vida. Boa noite de coração. Aí, solta aí, bombinha, painha, pra nós ver. Aí, soltando bomba, solta aí. Isso. Tem até sapo também, para que vocês vejam os sapinhos. Os sapinhos estão de festa. Vão dormindo quentinho, ó. E nós estamos por aqui, né? Agradecendo a Deus por tudo. Obrigado a todos. E aquele abraço a todos os inscritos no canal Chiquinho Aliança, aonde quer que você esteja. Feliz Dia dos Namorados a todos em nome de Jesus. Boa noite!